Boa noite, rapaziada! Boa noite! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais uma live Família Lira! Pois é! Como é que vocês estão? Vamos dar boa noite, pera. Boa noite, Rani. Boa noite, Claudiene. Boa noite, Daniele. Boa noite, Rose. Boa noite, galerinha. Boa noite, Rose. Boa noite, mãe. Boa noite, Giovana. Boa noite, Neto. Boa noite, Giovana. Boa noite, Neto. Boa noite, pai. Boa noite, pai. Boa noite, Edmar. Mais uma transmissão, mais uma live Família Lira, diretamente dos estúdios Edmar Lira. Pois é. Ei, Edmar Lira Studios. A gente tá tão falso. Tá falso? Tá assim, ei. Ai, gente. Pois é, porque, sei lá, quarta-feira é um dia estranho, né? Pois é, mas é a quarta-feira a nossa live, então não pode ser estranho, pode ter que ser um dia de responsabilidade, só na um dia de criatividade e por aí vai. Ah, não. Minha criatividade pode surgir a qualquer momento, qualquer dia, durante a madrugada. Mas, assim, normal, só quando eu tô com sono, com preguicinha que surge criatividade. Mas, voltando ao assunto, como é que a senhora tá, mãe? Tudo bem com a senhora? Primeiro, tô Neto, bem. Como é que tu tá, Neto? Tudo bem contigo? Eu tô bem. Tô bem. Como foi tua semana, desde quarta passada? Foi boa. Sem resumo, né? Sem resumo. Fala. Ah, resumo, pra não comer muito tempo aqui dos programadores. Não, é porque o começo é mais pra gente relaxar. Não, foi bom. Relaxar. A gente fez bastante coisas. Teve algumas gravações, algumas produções, algumas edições e assim vai a vida. Que bom. E a senhora, mãe? Como foi a sua semana desde quarta-feira passada? A minha semana foi boa. Enquanto isso, não esqueçam de compartilhar. Vamos compartilhando também, família. Isso, gente. Pode ir, pai, mãe. A minha família. A minha semana foi boa. Levei algumas cacetadas. Ai. Verdade. Gente. Essa semana foi a semana da foi senhora a semana... levar coisa eu tava, na cabeça. Tava demorando, né? Os meus desastres acontecerem, mas começou. Levei uma pancada na testa, cortei. Depois queimei o dedo, tô aqui com o dedo queimado. Na verdade, eu ia falar isso, a gente é a família. Hoje a gente tá a família queimada. Acho que a gente três tá com alguma queimadura. Eu tô com a queimadura aqui no dedo, de cola quente. Não, é isso, é porque essa semana a gente fez algumas. A gente teve que usar muita cola quente. Né? A gente fez alterações no estúdio e a gente teve que usar muita cola quente. Paiinho acabou de dizer que levou um choque hoje. Então, aí, pra vocês verem, gente, que vocês só veem o luxo, mas a gente sai do lixo. Do lixo ao luxo na quarta-feira. Então, essa semana a gente usou cola quente, aí tá todo mundo queimado. Meu dedo tá aqui, tirei um pedaço do dedo com a cola. Foi, eu também tirei um pedacinho, mas de manhã foi. Nossa, de manhã foi gigante. Nossa, mãe, tá? Foi trash. Tá bem? Feio. Tá, nossa, não tinha nem mas visto. É assim mesmo, né? Isso é coisas da vida que ossos tem que acontecer. Ossos do ofício. Isso mesmo. Quem mais, mãe? Quem mais? A senhora tava aí toda. Fale. Como foi a semana? Como foi a semana de vocês, gente? O que é que vocês fizeram? O que aconteceu com vocês desde quarta-feira passada? Só assim, pra introduzir, pra esperar chegar mais gente, aí a gente vai tendo isso. Esse papo. É isso aí. Vai, mãe, continua. E aí, Rani, fala aí como é que tá aí. Ai, vocês no Recife. Oi. O cabelo tá meio assim, né? Meio. Só não tava falando, minha... né? Continua. Ah, respeito da minha semana. É porque vocês saem interrompendo. Hã? Sai show Bob. Vocês saem interrompendo e a gente acaba até esquecendo o que tava falando. Pronto, é mais ou menos isso. As cacetadas que eu levei. Fim de semana tivemos bastante produção, né? Tivemos lives. Que a gente trabalha na também nas lives. E no domingo. Isso, a gente trabalha produzindo as lives. Os meninos, ontem, na segunda, as crianças, Giovanna criança? E Neto, tiveram produção de podcast, fizeram podcast de cliente, fizeram podcast deles também, que é uma nova Foi novo muito formato. Engraçado. Gente, eu preciso falar sobre isso. Peraí, deixa eu só passar aqui. Fala, Neto, como foi que... Explica eles, Neto, como foi que surgiu a gente do nada fazer um episódio de um podcast? Me conta. A gente tava num podcast, né? Acompanhando o podcast, eu tava filmando, já produzindo e tal. E acabou, a gente se despediu do pessoal. E acabou que a gente sentou na cadeira e começou a gravar, falando a conversa da gente, né? Não, muito a gente bom. Ia brincar, pai, porque a gente foi ajeitar pra ver na sala, né? Porque agora tem outra sala, não é essa sala, é outra sala. Aí a gente foi, e o pai queria ver. Vê se vocês ficarem do outro lado, como é que fica na câmera. Aí a gente virou. Aí foi, ele falou, agora fala no microfone pra gente ver. Aí, pra eu ver aqui como é que fica. Aí a gente sentou,
foi falar no microfone e pronto. Começou a surgir da gente brincando. Daí saiu o podcast. Não, a gente brincando, tipo, e aí, Neto, isso aqui, vamos falar. Aí eu do nada, sobre trabalhar junto. Aí do nada a gente começou a falar. Aí 25 minutos depois. Foi. Aí sem edição. Aí eu postei, tipo, a gente já. Pai um gravou, a gente falou, não falou nenhuma besteira, muito grande. Aí, então vou postar, já tá pronto mesmo. Aí eu postei no canal do YouTube, gente. Se vocês quiserem ver. Esse, eu não sei se vai ser um podcast, porque eu acho difícil, né, querer gravar de novo. Não sei. É, quem sabe, né? Quem sabe, é, quem sabe. Mas pelo menos um episódio. É... Pelo menos um. Então, ouve, tá, né? Lá no canal do YouTube de Malira Studios. Se vocês quiserem ver, tá lá. Irmãos Lira, hashtag 1. Mas é. Mas foi legal. Pois é. Foi divertido. Eu postei esse de brincadeira antes de postar o meu de verdade. É fogo. Mas tudo bem. Então, aqui. Rani disse que foi muito boa, que está todo mundo bem. Claudiane falou que foi ótimo, passou em casa com a família. Que bom. É muito bom. A gente também passou em casa com a família, né? É. Ah, não em casa, mas assim no estúdio, que é próximo de casa, né? Então, é. Mas é, a gente passou em família. E sem falar, né, que... E falando novamente, né? Tomando todas as precauções, né? É, porque sim. Nós fazemos isso porque é trabalho, né? É. Temos que trabalhar. Porém, com todos os cuidados, né? Com álcool e tudo mais, com né? Com máscara que... o tempo todo. Isso, com máscara o tempo inteiro. Tanto que foi engraçado quando o Neto começou a falar. Do nada, a gente percebeu no podcast, a gente do nada percebeu que tava de máscara. A gente assim falando de máscara. Porque a gente esqueceu de tirar, porque a gente passou tanto tempo com máscara que ficou natural. É, vira hábito. Foi, é. E é isso, né? A gente não pode relaxar em relação à prevenção. E eu já decidi que na minha vida eu vou adicionar máscara. Pode passar para coronavírus, pode passar o que for. Eu vou adicionar máscara na minha vida. É um estilo vai de passar, vida. Vai passar, agora virou um estilo de vida. Vai passar e eu vou continuar usando máscara. Que é muito importante. Ainda mais, tipo, para qualquer doença, gripe. É um pouco desconfortável, né? Mas a gente vai usando e acaba que vai acostumando com aquilo ali, né? Eu já tô muito acostumada. É. Eu já tô muito... Quando você bota logo, você fica... Aí menos 5 minutos depois vai acostumando. Isso. É, mas então, o que mais? Eu tô vendo aí que a senhora preparou algumas coisas. Não, não preparei não. É só pra não fugir do foco aqui do que eu tenho que seguir. Tem nada preparado. Então fala. E... Então. Então não tem nada. Então posso continuar? É, pode. Então... E outra coisa também que eu tô fazendo agora. É lendo bastante audiobook. Lendo, gente, ouvindo, né? Ouvindo. É, não sei, é livro, né? É, mas livro, é ouvindo. Mas ouvindo. É, mas ouvindo. Mas é muito bom, muito legal. Ouvindo o livro. É. Porque, ouvindo o livro. Porque é uma forma da gente se informar, de aprender. E aí, enquanto a gente trabalha, fazendo uma coisa. Não coisa que exija concentração, né? Porque a gente enquanto a gente escuta o livro, a gente não pode estar com a mente em outro lugar, né? Tem que estar no livro. Mas se for uma fazer de casa, varrer uma casa, fazer algum passa serviço... Passa o tempo, você nem você percebe, passa, né? O tempo brincando, assim. Porque aprende, né? Absorve muita coisa. É. E passa o tempo, de verdade. E você tá tão focado no livro que quando passa, você termina o trabalho, eita, acabou o trabalho. Verdade. É igual quando a gente tá conversando com alguém, fazendo alguma coisa, né? Que a gente acaba se distraindo e nem lembra, nem nota que terminou aquele serviço por estar conversando. Mesma coisa é o audiobook. É, quem muito sabe, bom, audiobook, gente. É literalmente um livro que tem, que já existe, que é lido. Então é o áudio daquele livro. Aquele livro. É como se alguém estivesse lendo para você. Alguns são de graça, né? Justamente esses que eu pego são os de graça, lógico. E é maravilhoso, é muito bom. Que bom. Então, é isso. E tu, Neto? Mais alguma coisa? Ai. Livro, muito bom. Livro muito bom. Livro bom. Neto, livro bom. Eu gostar. Então tá. Hoje eu preparei uma brincadeirinha pra gente. Vocês estão preparados? A senhora sabe, né? Neto não sabe qual foi a brincadeira que eu preparei pra hoje. Então presta atenção. Sim, sim, rapaz. Eu não sei por quê. Sei que você preparou, mas não vi nada, né? Pra não achar que eu tô levando vantagem. Que não, eu tava fazendo, aí amanhã chegava perto e eu... Sai! O quê? A música vai falar, sei! Segui a música na cabeça. Hoje tem brincadeira de música daí? Não, é de música. Hoje não tem brincadeira de música. Ah, então mas é assim, hoje, eu vou falar. É assim. Acho que todo mundo deve saber, deve já ter assistido, Silvio Santos. No programa Silvio Santos, que tem aquele negócio que é umas imagens distorcidas de famosos... Que aí você tem que... Você tem que tentar adivinhar quem é o famoso. Entendi. Aí vai estar a imagem do famoso de forma distorcida. Gente, eu queria dizer que ficou uns monstros. Eu fiquei com um pouquinho de medo. Eu fazendo a distorção da imagem, eu fiquei tipo, nossa, tá muito, parecendo um alien. Mas com todo respeito a todos os artistas que eu vou botar aqui, né? Mas tem que fazer pra ficar difícil. É. Tem uns mais difíceis que outros. Então é assim, vai aparecer a imagem distorcida.
Boa noite, Nena. Boa noite, tia. Boa noite, Nena. Aí vai aparecer a imagem distorcida. E se vocês não conseguirem... Difícil. O primeiro vai ser o mais difícil. Aí se vocês não conseguirem adivinhar, tem mais 3 chances pra ficar mais fácil. Você vai diminuindo a distorção. Se você não acertar na última, vai ser difícil. Aí a quinta, lembrando aí, pai, que a quinta já é a resposta. São 4 dicas. Vocês entenderam? Vocês entenderam? Tá vendo o quê, menino? Vai pro lugar certo, volta, volta. Tô vendo aí, tu compartilhou, tô de olho em tu. Não, esse menino é louco. Link aqui, o link. Mentira, não tá não. Eu tô vendo daqui. Deus, não é tentando me enganar, eu olhando. Ele tentando me enganar. Tá bom. Entendeu pra entender? Todo mundo entendeu? Entendi, entendi. Entendeu, Neto? Entendi. Como vai ser, então? Vai ser bom demais. Explica assim, vai ter uma imagem borrada. Não é borrada, é distorcida. Distorcida. É distorcida. Uns aliens, vai ter uns aliens. É distorcida, aqui. Então quer dizer que a imagem não é de verdade. Não, é imagem. Tá distorcida? É a imagem, não, só que distorcida, distorcida, gente. Quando é conversa. E aí vai, entendeu? Aparecer, vai ficando mais fácil. Então, ok. Eu vou mandar pra vocês, que nem na semana passada, vou mandar pra vocês pelo WhatsApp. Ah, é? Entendeu? Porque eles vão ver. Mas eu não quero que vocês vejam, porque senão, se alguém acertar, vocês vão saber a resposta. Tá bem. Tá bem, então. Vamos lá? Bugou. Aqui voltou. Então deixa na tu primeiro que vai. Gente, compartilha a live, curte e tudo mais. Todos os Praga 10. Isso, gente. Praga 10. Pronto, tá pronto? Então, todo mundo sai, vai pelo sai, WhatsApp. E vocês não, WhatsApp. Vocês continuam. E vocês estão também. No WhatsApp. Hã? Justamente no WhatsApp que eu vou compartilhar. Aqui? Entendeu? Não. Então tá, eu vou botar, vou mandar pra vocês. Vai aparecer, pai, pode botar já a primeira imagem. Aí a primeira imagem vai estar distorcida. Espera aí, tá? Aí. Como é que faz aqui pra botar texto? Não se clica. Eu não uso o WhatsApp. Pronto. Eu não uso o status do WhatsApp. Eu também queria falar pras pessoas que eu não uso o Facebook, tá, gente? Eu só uso o Facebook pra live. Porque tem gente falando comigo no Facebook, eu não uso o Facebook. Pra responder vai ser 10 anos. Esqueci como é que faz. Então tá, vamos ao foco. Vamos. Já botou, pai? Aqui. Já tá? Já? Então, vocês estão vendo esse ET que tá aí na tela. Esse ET, eu vou dar uma dica. Nenhuma das fotos que eu botei é cantor. Você não dá família. Nenhuma das fotos que eu botei é de cantor. Nenhum dos artistas, já é uma dica, não é cantor, nenhum desses é cantor. Mas eu não vou dizer o que é, mas são todas pessoas famosas. Vamos ver. Tente, vocês sabem, gente, volta aí se vocês sabem quem é. E vou mandar agora pra vocês daqui de casa. Daqui de casa. Preparados? Imagina se eu mandar errado, eu vou ficar nervosa agora. Pera, deixa eu ver primeiro. isso aí mesmo. Será que o povo vai conseguir? Acho que é fácil. Na minha opinião, eu botei tudo muito fácil. Cadê, Giovana? Já mas tá aí, na já? Semana passada, foi semana passada, eu botei super fácil, ninguém conseguiu nada. Eu acho que eu já sei. Você que já sabe? Ah, não fala. Tu já sabe, Neto? Não, abri agora. Ah, sei quem é, com certeza. Oxi. Não sei. Talvez eu saiba. Eu sei quem é. Sabe quem é? Eu conheço, rapaz. Conheço muito bem. Conheço. Estudei com ela na outra vida. Eita, o povo já acertou aqui. Daniela acertou, Rani acertou. Ah, então foi muito fácil. É a vez de quem aqui? Sim, quem fala primeiro aqui? Pau ímpar, moeda, cara coroa. Vamos pau ímpar. Bora. Mas aí, tá, quem começa. É verdade, pra não ser que nem semana passada. Pau ímpar. Sim, eu sou pá. Então eu ele sou é ímpar. Pá. Então eu sou... Você é ímpar. Já chegou, vamos virar? Já. Ímpar, Neto ganhou. Neto ganhou. Vai, Neto. Fala. Quem tu acha que é? Se tu errar, vai pra amanhã. Ah, como é o nome dela? Ana Maria Braga? Acertou. Eita, ai, que ódio. Coisa. Oi, Glória Maria. Que ódio. Fiz... Hã? Não, vai pra 5. É, isso. 5. Eu ia distorcendo, até aparecer. Não, vai distorcendo, pai. Vai distorcendo aos poucos. Vê como ficou, gente. Cadê? A distorção aos poucos. Quem entrar agora, do nada, vê isso na tela. Vai todo mundo sair com medo. É uma brincadeira, tá, gente? Tem a próxima. Ah, ó. Não, vou mandar pra vocês. Querem ver? Boa noite, Ana Cláudia. Boa noite. Boa noite, Ana Cláudia. Tá distorcendo aos pouquinhos, pai? Distorcendo ou desdistorcendo? Tá desdistorcendo.
Vocês querem ver? Vou mostrar pra vocês aqui. Ai, tá distorcendo. Tá? Ah, vocês veem então aí. Então não, então não está distorcendo, está torcendo. Né? A normal? Todo mundo acertou, Giovana. Foi triste. Foi. Achei que eu tinha feito difícil. Então... Quer dizer, Neto. É... Neto ganhou. Ganhou. Porque ele teve a vez, mas se fosse pra mim, eu também ganharia. Tá bom. Tá bom. Então vocês querem fazer que nem aquela vez? Vocês falarem um dos três já? Aí fala junto? Não, porque aí pode um tomar. Não, quem sobe, sabe. Ele soube, ele ganhou. Quem sobe, sobe? Quem sabe, sabe. Tá, vamos pra. Voltando a explicar como é a brincadeira. É, vai aparecer a imagem distorcida do famoso. E aí vocês têm que saber, tentar adivinhar quem é. E aí vai passando. Como é que vocês conseguiram adivinhar? Pra eu saber se alguma a vez a gente brinca de novo. Eu conheço, blusa, ela convivi com ela há bastante tempo na não minha blusa, vida. Não, mas o estilo dela se vestir. Todos os dias pela manhã ela sempre preparava alguma coisa pra eu comer. Ah, tá. O modo muitos como anos, ela se veste. Né? Oi? Tá, então tá. Fiquei triste agora. Espero que o resto seja mais difícil, que eu só preparei isso. Tá, vamos pra... Já tô entendendo. Vai aparecer a imagem distorcida do artista e vai ficando desdistorcida aos poucos. Vai ficando normal. Tá, vamos pra segunda, a segunda artista. Tô triste, eu tive o maior trabalhão fazendo pra vocês estarem de primeira. Finge que não sabe, gente, por favor. Já boa chegou lá? Boa noite, Ana. Boa tarde. Boa noite. Eita, qual é agora? É esse aqui, né? Ah, muito fácil, é a vez de manhã, né? É. Nem mandei muito pra fácil, vocês. Muito fácil. Já apareceu aqui já. Assim, um começa, depois Neto, sai do Facebook, sai. Daqui, né? Sai. Oxe, menino. Ó, Neto, tá. Foi mal, mas ninguém já falou mandei, nada. Já mandei. Ninguém falou nada, não. Cadê? Chegou aqui, não. Não, chegou não? Não, tá no Maria. Ah, tem Maria, piano. Né? Eita lá. Eita, eu tô no WhatsApp errado. No Wi-Fi errado. Tu tem que mandar uma, Giovana, pra gente. Não, eles têm que ter a chance primeiro de vocês. Ah, pronto, chegou aqui. Aí. Aqui. Quem é? Sou eu agora, né? É, mãe. É. Caramba! Ficou mais difícil? Agora ficou, né? Essa é fácil. Oxi. Lembra que se ela não souber, passa muito pra tu, viu, né, muito tu? Fácil. Essa foi fogo, viu? Eu vou pelo cabelo. Boa noite, tia Marinha. Boa noite, Marinha. É o seguinte, vou explicar de novo. A brincadeira é a seguinte, tá fazendo a brincadeira, tia. Vai aparecer a imagem distorcida de alguém famoso. E aí, você tem que tentar adivinhar quem é a pessoa. E vai ficando mais normal com o tempo. Tem 3-4 dicas. Essa aqui que tá na tela agora é a mais difícil. E aí vai ficando mais fácil. Vamos lá, mãe? Resposta? Caramba, essa aqui tá fogo, viu? Sim, mas assim... Boa noite, Carol! Boa noite, Carol! Mas aí, assim... Ah. É, não tem? Passa, eu não acertei agora. Aí passa pra ele, mais falar, fácil. É, não, vai na mesma dica. Aí volta pra mim depois. É, depois muda a dica e volta pra tá. Senhora de novo. Menina, essa aqui tá difícil. Gente, quem é esse artista? Tá bem distorcida a imagem, mas vai ficando menos distorcida. Vocês deram boa noite, Carol? Demas, dei. Boa noite. Não esse sabe? Aqui, fala. Vou pelo cabelo. Fala. Rapaz, tá ai, não, mãe. Aqui, daqui. Acerta não. Pela nem testa, pelo né? Cabelo eu consigo agora. Não, passa. Neto também não sabe, não. Eu sei quem é. Sabe? Vai, eu passo, passo. Vai, Neto, quem é? Fernanda Lima. Errou! Carol botou Hebe Camargo. Não é Hebe Camargo. Ai, pra quem chegou agora, já passou. Aí, tia, já foi Ana Maria Braga. Ana Maria Braga foi a imagem anterior. Fernanda... Não, não tem mais chance, Neto. Vamos pra mais fácil. Não, hã? A gente vai mais fácil agora. Qual é aquela Fernanda que... Não é? O quê? É, não, não, o Fernanda. Quê? Fernanda que é casada com... Fernanda, rapaz, que... Pô. Neto, já passou outra vez, Neto. Já passou. Fernanda, tua amiga, Fernanda Guerra? Não, Fernanda... que apresentava o esporte lá da Globo. Fernanda Lima? Não, gente, Fernanda próximo, já tá? Vamos volta pra próximo. Mim, Neto. Agora tenta faz acertar, uma não. Mais fácil. Vai pra dica 2, pai. É a 2-2. Vamos pra 2-2. Eu vou mandar dois. Pra vocês. Já foi pra eles, pai? Já foi pra eles? Eu vou mandar agora pra vocês. Olha agora. É pra mim agora. É, né? Não, é pra amanhã. Tu não teve é a tua chance. Não, amanhã? Essa é a pra outra mim, foi de manhã. Ai, foi pra você. Você não acertou. E volta a pra não, mim. Não, gente. É assim, a mesma foi pra você. Você não acertou. Porque e volta pra mim. Essa é a chance de amanhã. Aí quer dizer que se eu errasse a minha, aí fosse pra amanhã e voltava pra mim de novo. Isso. Não, é tá sim, errado. Né? Isso é tá não, errado. Mãe, isso está se errado. Se conforme. Vai, ver aí, gente. Deixa de briga. Aqui, um pouquinho mais fácil. Tá errado. Não. Sei lá, isso é Xuxa. Última dica.
Xuxa. Daniele acertou. Boa noite, Shirley. Boa noite, Adriana Guerra. Boa noite, Shirley. Boa noite, Adriana. Cadê Carlinhos? Senti falta dele semana passada. Cadê? Você acha que é quem? Xuxa. Boa noite, Xuxa? Carol. Boa noite, Adriana. É. Shirley, boa noite. Mas esse queixo não é de Xuxa. Esse queixo não é de Xuxa. Daniele. Sabe o que dizer? Tal. É Xuxa, pronto. Eu não sei. É Xuxa. Xuxa. Rony acertou. É Xuxa. Tia Marinha acertou. É Xuxa. Pai, vai distorcendo aos pouquinhos, Penho. Distorcendo não, Giovana. Já está distorcido. Normalizando. Torcendo. Vamos ver se é. Volta lá para o Facebook. Torcendo é quando está normal. Ah, Neto, já viu. Neto, tu não pode entrar, não. Neto, você não pode entrar antes, não. E você está mandando boa noite por onde? Eu disse. Ela falou e eu só segui. Que droga. Eu tenho que ficar aqui. Eu tô olhando muito para amanhã. Vou ficar aqui de olho em Neto. Ah, não. Agora tu pode, né? Para ver a distorção. Mas é fogo. E eu não tava já. Não, agora vê, ó. Vai ficando normalizando, vai normalizando. Aonde? Tá indo normalizando, pai? Aonde? Aí, Xuxa. Ah, volta no já Face. Tá normal. Não, agora já. É Xuxa. Xuxa. Não, Xuxa. Era Xuxa? Tia Nena botou mamãe. Ei, já mudou, já vai mudar já. Aqui, gente, como tava a foto. Então acertei. Acertou, não fez tling, tling, tling. Como acertou? A senhora acertou depois de ter visto, pessoal. Não, ela nem tava no Facebook ainda. Quem entrou foi tu. Ah, foi? Não, eu não entrei em Face, não. Ah, até Maria botou, já vi ela com essa roupa. Pedi emprestada a parte de cima dela hoje. Eita. Aí, a Xuxa, gente. Xuxa. Aqui, Xuxa. Cadê? Tu tá? Eu já tinha visto. É porque distorce muito. Aí o queixo, a gente pensa que é o queixo dela, não era o queixo dela ainda. Né? Mãe, a senhora finalmente entendeu que é brincadeira. Entendeu agora? Voltando a explicar, porque às vezes, assim, entra, sai gente, né? E tem que ficar explicando pra povo não chegar e tipo, o que danado tá acontecendo? Vai aparecer a imagem do artista de um famoso e vai estar tá totalmente distorcida para não saber quem é. E cortou sua cabeça. Agora? Ah, quando você foi para lá. Mas voltou? Ai, voltou. Aí, você tem que tentar adivinhar e vai ficando normal aos poucos. Tem 4 dicas. Ó, Aline, minha irmã, sempre diz que a Xuxa é a cara de Tia Kel. Ah, tá vendo, né? Que me dera! Bora ver. Bora pro próximo? Próximo artista. 3.1. Tem que sair. Tem que sair. Esqueci. Ah, esqueci. Eu tô de olho em tudo, né? Tu tá toda essa coisadinha. Essa daqui é a última, né? Não, nem botei. Ainda não? Não. Tô esperando passar pra eles primeiro. Pra eles terem... Eu sou muito assim... Eu sou do lado do público. Então eu deixo eles terem mais chance do que vocês. Já foi pra eles, pai? É o 3.1, certo? É o 3.1, certo? Agora é Neto, né? É, agora vejo Neto. Neto é fácil. Neto sempre pega mais fácil, cara. É fogo. Tá 1 a 1, né? Pronto, enviei. Oxe, muito fácil. Muito fácil. Tá abrindo aqui pra mim, não. Clica. É isso aí. Fácil não, demais. Aí... Ah, é fácil. Muito fácil. Fala, então. Fala, não. Deixa eu ver se o povo tá acertando. Carol botou Serginho Grosman. Eita! Não era pra ter falado. Mas é ele? Não sei, mas é que tem que saber. Gente. Eu não vou dizer, eu só vou dizer. Eita, não vou falar nada. Agora não posso nem dizer se acertou ou não. Eu não devia ter dito que. Ai, tudo bem. Luciano Huck. Luciano Huck? É, não. Você tem que dizer. Essa é a minha última fala ou não? Você tem que falar. Serginho Grosman. Essa é a minha última tu fala. Tu tem que dizer, né? Fala. É Serginho, qual Serginho é a sua Grosman. Última. Clica confirmar. Confirmar. Em qual? No Serginho. Serginho Grosman? Confirmou Serginho Grosman? Errei, não foi? Errou. Não, gente, não é Serginho Grosman. Vai pra amanhã. Pela cabeça dos outros. Até amanhã vai dizer agora que eu disse. Rapaz. Ela nem deve ter ouvido do jeito que ela é. Eu sei quem é. Não. Já sei quem é. Luciano Huck. Daniele acertou. Eu acho que eu sei quem é. Pode ser? Amanhã falou. Confirmou? É aquele... É não. Que é meio comediante. É, não, Carol não. Disse, também achei coisa, mas ficou na dúvida. E agora você quer? É minha vez agora, né? Tá olhando coisa não, né? Não, tá o quê? Vai, a minha vez não, agora, é né? Não, é de manhã. Mãe falou Luciano Huck. Não, quem? Mãe falou Luciano Huck. Não, aquele que é comediante. Fala. Ele pode ficar mudando de resposta, não. Mudou duas vezes. Não, não mudei, não. Você me deixou indeciso. Tá, fale. Quem? Diga. Luciano Huck. Sua última...
Não. Confirma? Então fala, ó. É, Pedro Bial. Pedro Bial, confirma? Confirmo. Pedro Bial, confirma? É, apesar que Pedro Bial não é careca. Errou. Faustão. Faustão, confirma? Confirma. Errou. Vamos pra próxima. Não, Faustão, não. Vamos pra próxima. Daniela acertou, Ana Cláudia acertou, Rani acertou. Vamos pra próxima. Ah, tem que mandar pra vocês. É, sai claro. Do Facebook, os dois. 3.5. Não, pai. É a 3.2. Eita. Você já botou a 3.2? Você já tá na 3.3? Então tá, então eu mando pra ele. Ah, paiinho. Ah, não, mas eles já acertaram. Como eles já acertaram, eu vou mandar 3.2 pra vocês. Oxi. Que demora. Mandei 3.2 pra vocês. É quem agora? Zeca Camargo. Zeca Camargo, confirma? Confirmo. Errou. Neto? É aquele cara, pô. Esse olho de panda tá fogo, viu? Neto? Isso é... Thiago Leifert. Thiago Leifert, confirma? Confirma. Errou. Tô muito feliz, gente. E o pior é que todo mundo já acertou em casa. Caraca. Todo mundo já acertou em casa, essa mas vocês... Essa camisa... Tá, vou mandar 3.3 pra vocês. Sabe? Tá 3.3 pra eles, pai? Eu tô com 1, amanhã tá com 1, né? Tá, vou mandar 3.3 tá pra um vocês. Tá 1, né? Gente, eu tô adorando, gente. É. Mandei pra eles. Eu tô adorando. Não tá ótimo que eles estão tipo... Ai, eu adoro. Ah. É quem? É mãe agora, né? Fala, mãe. Mãe tá não, aí, né? Agora é ele. Mãe tá... Sou eu? Não, é a senhora. Ele falou Thiago Leifert. Não. Então aí eu falei Zeca Camargo. Eu não falei Thiago Leifert. Aí falou Thiago Leifert. Foi. Vixe. Não, mas ela pulou minha vez. É porque foi, tá, vai tudo. Então sou eu. Porque tu que tem que ter a primeira chance sempre. É. Porque... E tu mandasse a outra? Dei 3.3. Ah, eu tava na outra. Gente, tu Luciano Huck, pô. Confirma? Confirmo. É Luciano Huck. Eu não falei no começo, não. Não. Não confirmou, eu perguntei. Eu confirma, confirmei. Confirmou, não. Sacanagem. Ah, eu ia ser a primeira pessoa que eu ia dizer. Tu... Foi, mas eu perguntei, confirma. Foi. Você que... Eu confirmei. Fui na onda de não sei quem. Depois aí, eu vou chato. Ver, vou olhar a live depois. Ah, tu tá falei. Trolando, João, tá me trolando. Não, eu quero que... Eu não, é... Tá 3.4, né, pai? Eu vou mandar pra vocês a... Vamos pro Facebook. Eu não falo nada, eu quero que vocês tá. E Dona Raquel tá querendo acertar pela camisa. E se vocês perceberem, eu tirei o fundo da imagem, porque tava muito fácil, tava com. Tava aquele negócio. Tenena botou Luciano Huck. Aí, Carol, engraçado que distorceu o rosto dele todo, mas o nariz continuou do mesmo jeito, já distorcido por vida. Caramba. Aí é fogo. Eu adorei que todo mundo. Eu adoro isso. Quando vocês, tipo, tá todo mundo acertando, já sabe a resposta. Vocês, tipo, não sei o quê, não sei. E dá, vocês, e dá pra. Porque o nariz dele super. Ia ser o primeiro que eu ia falar. Não, tu rapaz. Acertou de primeiro. Depois eu vou né, olhar, depois eu vou olhar, aí, que eu acho que eu falei. Atrapalhar. Não, tu me falou, Serginho Grosman. Você não era pra ter dito a mim. Não era pra você ter falado. Então eu você sei, tava cara. Roubando pro lado do público. Mas aí depois eu vou olhar, que eu tenho quase certeza que não, eu falei. A senhora confirmou. Falou, não, quem falou foi eu. A senhora confirmou. A senhora falou dois. Aquele cara. Aquele aí cara. Confirmou alguém Zé engraçado. Camargo. Não, ela falou alguém engraçado. Comediante. Foi. Aí depois eu falei, tá bom, vamos embora. Não, mãe, calma. Gente, lembrando que isso é só um jogo. Dois a gente a um, não né? quer a um, né? que a família se acabe. Vocês têm raiva porque todo jogo que tem aqui eu ganho pra vocês. Eu nem sei quanto tá. A gente tá, termina tá em confusão. Tá 2x1, né? 2x1. Um. Já tá na... Não, pai. Hã? Sim, já tá na 3.5, certo? É, ok. Ok, ok. Ah, voltar pra o zap, né? Tá bom. Voltando a explicar a brincadeira, vai aparecer aqui a imagem de um artista distorcido. E aí vocês vão ter que adivinhar quem é esse artista distorcido. E vai ficando mais fácil de acordo com as dicas que eu vou dando. Tá, vamos pra próxima, pai. É a 4.1. 4.1, pode ir. Pode ir. Foi? Deixa eu dar um tempinho pra aparecer mais pra eles. Tem que sair daqui, né? É, sai logo, corra. Tô de olho tu, Neto. Pior que eu não tô, eu deveria, na cadê verdade. Cadê? Tu mandaste já aqui o mandar negócio? Agora. Mande. Hilário. 4.1, é manhã. Zeca Camargo. Zeca Camargo, confirma? É, não, confirma. Já sei. Confirma. Faustão. Errou. Faustão. Não dá um tempo, pô. Tu é bastante. Faustão, confirma. Confirmo.
Deixa eu ver o povo, porque eu acho que é quem, gente? Deixa eu ver o povo. É, Carol acertou, Dani acertou, Ana Cláudia acertou. Boa noite, Vivi. Nem esperaram, deu. Mari, tia Maria botou Gaustão, mas acertou, que eu entendi o que quis dizer. Gaustão. Mano, Faustão. Sacanagem. O senhor tá Faustão, focado no Zeca Camargo, né? Todo seu parecendo com o Zeca Camargo. Tudo é parecendo. Tá legal as citações que eu fiz. Vai chegar a Zeca Camargo e ela vai dizer, vai outra, dizer pessoa. Outra pessoa. Zeca Pagodinho. É, ficou Zeca legal. Pacotinho. Ficou legal essa distância. Zeca Pacotinho. Eu acho que tem gente que é muito assim. Eu sou, vocês sabem, né, gente, que eu sou péssima em jogo. 3-1. Perco. Mas vou melhorar, vou melhorando. Só tem duas chances, ela tem a chance de empatar. Ih, não tem, de ganhar tá mais difícil agora. Então vamos embora. Mas é uma grande brincadeira. Você tá normalizando o pai pra eles? Tá, tá. É, pode ir. É, voltando a explicar pra quem chegou agora, que Vivi agora chegou agora. Boa noite, Vivi. Boa noite, Vivi. Vai aparecer a imagem de um artista, de uma pessoa famosa, distorcida. E aí você tem que adivinhar quem é essa pessoa e vai ficando mais fácil. Quer dizer, deveria ficar mais fácil, mas você já acertou em primeira. Já mandou já aqui a outra? Não, Neto, calma, Neto, tá muito. Neto, calma, isso é uma live, a gente tem que entreter. Pra você não é tipo. Tá bom. Querendo ganhar o prêmio no final. Não, nem tem prêmio, nem tem prêmio. Tá todo mundo indo muito bem hoje no chat. É porque eu já fiz mais fácil, foi diferente. Eu aprendi a minha lição daquela dos emojis. Tá, quanto? Tá 3-1, né? É, Neto, tá, pensa nisso. Eu, gente, eu aprendi. Eu aprendi a lição, gente, do emoji, que foi muito difícil. Falam, né? É. Ficou melhor agora? Uhum. Ficou mais difícil, mais fácil? Ficou legal. Ficou legal. Uma delícia. Uma delícia. É, pode ir pra 5.1, pai. Ah, volta lá, né? 5.1. Sai daí, Neto. Sai de onde? Sai do Face. Pode ir. Você pode ir sem eu falar, pai. Pode ir mudando sem eu falar. 4.5. É, 4.5 pra dizer quem é. Apesar que todo mundo acertou muito rápido. O que fez vocês? Foi porque eu falei sem pensar. Hã? Tá bom. É... Tá. É... O que é que fez você tu reconhecer tão rápido, Neto Faustão? Neto tá ouvindo áudio enquanto eu tô aqui falando, Neto. Aí tu bota, tu agora, gira agora e bota o Neto, microfone, né? Bem no fone. Eita, agora é pra Neto. Eita, manhã. Ele vai errar, Neto, vai tá errar. Ouvindo áudio de quem durante eu vi? Aí o quê? Aí eu vi o quê? Hã? Hã? Ah, é? Ah, tá. É... Entendeu, pessoal? Escuta, Neto, o que é que fez tu acertar tão rápido, Faustão? O que fez vocês acertarem tão rápido, Faustão? Pô, você acertou muito rápido, Faustão. A mão dele. A mão? Vocês viram que eu tirei... Vocês viram que passou aí, mas eu tirei o relógio dele. Ah, foi? Foi, eu achei muito assim. Um relógio grande, todo acho mundo vai dizer, Faustão. É a bochecha dele. Eu mudei também o fundo, porque também tava muito... Muito... Óbvio. Faustão. Que parece? Vocês viram? Eu fiz a cabeça dele tão quadrada. Achei que ninguém ia adivinhar. Foi triste. Tá bom. Vamos pra próxima. A 5.1. Mas vocês não dão nem tempo. Gente, finge. Ó, quando vocês acertarem muito rápido. Finge que tá difícil. Hã? Já foi? Vou mandar pra vocês a 5.1. Que eu nem sei quem é. Mandei. Ah! É quem? Neto, é Neto. Minha nossa. É Neto. Eu. Caramba! Tu não sabe? Será sabe? Que eu não sei? Poxa, Neto. Poxa. Fala sem microfone pra ver. Parece... Não fala. Peraí, dá o um tempo pro povo. Parece aquele deixa cara da Record, né? Olá, tudo bem? É... Não parece? Mas não é ele. Ó, o cara... Rani disse... Nadi... Pode dizer não. Não, a Nadi Faustão. Ela disse que quem fez parecer foi a roupa e a mão. Daniele acertou! Então no Facebook não, né? Tá, Neto, fala. Posso falar? Não, pera. Parece aquele cara fala, do Olá, vai... tudo bem? Também parece aquele cara... Como é o nome daquele cara? Não vai chutando pra você ver se eu tenho uma parece reação, também não. Parece também a Mauri Júnior, né? Fala, Neto, quem tu acha mas, que é? Mas na verdade, quem é aquele cara que fala... Boa noite, estamos começando o Jornal Nacional. Quem? William Bonner. Tu acha que é William Bonner? Eu acho, tenho certeza que é William Absoluta. Bonner. Absoluta. Olha a cor aqui do JN aqui. Certeza? Absoluta. Certeza? Pai, amanhã vai mudar outra foto. Pai, vai mudar. Eu falei o quê? Eu falei, painha, foi? Não, não é então, né? William Bonner? Não sei. Quer o William Bonner? Confirma? Não, eu não quero ele. Eu tô dizendo que é ele.
Eu quero o William, bora comer. Ai, que hilário. Então, Rani acertou. Ana Cláudia acertou. Isso é pegadinha. Gente, vocês são sem graça. É o William Bonner. Ah, desculpa, amanhã. É o William Bonner. Caramba. Neto, tu tá muito chato. Neto, é muito ruim brincar com o Neto. É o William Bonner. Sacanagem. O que que tu achou tão fácil? Ali atrás, JN? É, a cor. Eu tirei bem o JN. Marcante. Sim, mas eu sei que. Por trás daquilo ali existiu? É a cor do nome JN. Não, eu tirei. Sim, mas. É não... branco o JN. Eu tirei o JN, ficou o azul. Sim. Vai passando, Neto. Tu tá olhando story, Neto. Falta de profissionalismo. Foi sem querer. Foi sem querer. Sem querer, querendo. Vai lá pra ver como tá a evolução. Cadê? Evoluiu. Sacanagem. Tô triste agora. Tá triste. Culpa de João. Daniele disse que o cabelo que fez. Eu também tava indo pelo cabelo. Grisalho, tava, né? Eu não tinha tanta certeza que era ele, mas tava. Eu ia acertar. Essa ia acertar. A senhora ia dizer quem? Eu ia dizer quem? Hã? Hã? Oi? Oi? Quê? Quê? Hã? É. E a gente vai pro último, gente. Que é? Estão preparados. De manhã. Pra... Verdade. Dá pra amanhã virar agora, dá pra virar, viu? A última vale 10 pontos. Bora sim, a última vale 10 pontos. Quem é a última? Oh, é pra não perder de lavada. Verdade, a última vale perder de lavada, a gente fingiu. Eu vou falar a mesma coisa, se amanhã acertar, vale 10. Não quero 10, mais brincar, não. Vou sair dessa brincadeira. Tá muito chato isso de brincadeira. É café com leite. Ah, a última é mais fácil, mãe. Não diga isso, não, que eu não acerto. Eu sei, é mais fácil. Passar testado de burrice. Agora, foi a que mais me deu tristeza de mudar, porque ficou tão feia. Com a imagem tão feinha. Pronto, pai, botou a 6.1? Pronto. Porque essa pessoa, eu gosto muito dessa. Eu gosto de todo mundo, mas eu gosto muito dessa pessoa. Eu fiquei meio triste de ter mudado assim tão fortemente. Vou mandar pra vocês agora. Quem é esse artista? Mãe? Ah, não, peraí, não fala agora. Eu sei! Quem é esse famoso? Tchan, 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 tchan. Esse não, essa. Lázaro Ramos. Nananina, não. Posso dizer? Thaís Araújo. Daniele tá com tudo hoje. Daniele acertou. Daniele tá com tudo. Esse foi o jogo de Daniele. Mas todo mundo foi tá indo tão bem. Aí que tá. Eu pulei de muito difícil pra muito fácil. Véio. Eu não tenho esse meio termo, não, né? Tem não. Ai. Ó. Cara, botou também, achei que era Glória Maria. Ô, gente. Ah? Eita. Eu ia dizer isso. E agora tá confiando as pessoas, tá vendo? Não, mas pode não ser. Glória Maria. Acertou. Era isso que eu ia dizer. Não, acho que, sei lá. Tava Glória Maria. Aí, meu pai não é, gente. Olha como tá, gente. A cara dela, coitada. Eu fiquei triste, mas toda hora que eu mudasse. Porque, infelizmente, eu falei que essa era mais fácil. Porque, infelizmente, na TV existem poucas pessoas negras. Então, quando você vai da pessoa negra, diminui muito o nicho. É verdade. Infelizmente, é a realidade, né? Então. É por aí. Carol, eu sou péssima. Eu sou péssima fisionomista. Voltamos ao jogo dos emojis. Não, Carol, eu também. Não foi, Vivi, eu entreguei. Mas eu já sabia, Vivi. Eu sabia. Essa tava na ponta da língua. Rani, Glória Maria, gente. Essa eu sabia. As outras pra mim foram difíceis, mas essa aqui tava. É. Tava bem na ponta da língua mesmo. Você tá passando, pai? Tá melhorando? E, Carol, eu sou péssima também. Sou péssima na fisionomia. Assim, às vezes, se eu conhecer a pessoa uma vez, se ela passar a segunda vez por mim, eu não péssima. Vou conhecer. Péssima. Fisionomia e nome. Sou muito ruim. Só peço fisionomia e nome. Você fala... Pare aí. Você fala também. O nome pra mim agora. Daqui a 5 minutos eu esqueci. Eu também sou péssima, ruim de nome. Péssima. Parece que você não se importa, ruim, né? Ruim de nome, ruim de lugar. Ah. Eu tenho que ir 10 mil vezes no lugar pra poder saber onde é que fica. Eu também. Ah, eu sou muito ruim dessas coisas. Eu também sou péssima. Tu não é, não. Não, Neto, você é fácil. Bora contar a vez que a gente foi pra Recife? Contei. Gente, foi assim, vou contar a história a vocês. Já que já acabou o jogo, foi ótimo. Vocês gostaram primeiro? Vocês gostaram do jogo? Gostei. Mas gostei, né? 2-4, não foi tão. Não foi tão ruim, 2-4. Foi só o dobro. É. Tudo bem, acontece. Aí vem.
É, uma vez, gente, foi pra Recife, vou contar a história. Eu e Neto. Aí, porque Neto tinha que ir pra esse... Eu tinha que ir pra... Só entregar o negócio na faculdade. E Neto tinha que ir entregar... Buscar o certificado dele do... Conclusão do curso. É, conclusão do curso dele de fotografia. Aí... Aí Neto falou, não, eu vou, a gente vai. Porque ele foi da última vez. Não, aí foi, a gente foi, né? Aí Neto falou, eu sei como é que chega lá, a gente vai, não tem problema nenhum. Aí, ok, pra chegar na minha faculdade, super fácil. Super fácil, ali perto... Não, é porque assim... É, pra minha faculdade, perto do DEF, ficou tipo, super fácil. Super fácil chegar. É porque tu sabia como ir pra tua faculdade. É. Não, mas super fácil. Eu sabia como ir no curso. Ah. Só que eu não sabia como ir no curso da tua faculdade. Da tua faculdade pra faculdade. Não, e da faculdade pra o curso. Ah, tu sabia outro caminho, né? É. Aí, só sei uma coisa, gente. Acabou que deu uma confusão. Só sei uma coisa. Eu só queria dizer uma coisa. Eu fui com o Neto. A gente pra foi pra faculdade. Eu fui com o Neto pra faculdade porque era só 10 minutos. Eu falei, 10 minutos a gente volta pra casa cedo. O meu ônibus pra voltar pra Paudalho, ele sai de 12h20. Aí eu chego em casa mais ou menos uma hora. Aí. Não, ele sai de 12h30. Tá, mas eu chego em casa mais ou menos uma hora. Caramba. Aí, eu pensei, eu não quero chegar uma hora e meia em casa, né? A gente vai super rápido. Foi de 8 da manhã, a gente chegou lá, entreguei, tudo de boa. Só digo uma coisa, a gente passou 5 horas girando, gente. 5 horas. A gente chegou em casa mais tarde do que se eu tivesse voltado de ônibus. Se perdeu. A gente se perdeu muito. A gente se perdeu girando no mesmo lugar. Foi... Então, deram 10 viagens no mesmo lugar, girando. Não, a gente deu uma volta no mesmo lugar. Que foi. Neto falou, para de falar que a gente passa pelo mesmo canto. Aí eu fiquei calada, né? Porque outras vezes eu tinha falado que a gente tava girando. E a gente não tava girando. Só que aí nessa vez que eu tinha certeza que a gente tava girando... Aí, para de falar. Aí quando a gente menos para, a gente volta exatamente pro mesmo lugar que a gente tinha parado pra perguntar daqui por onde a gente ia. Aí eu, tá vendo? Não, a gente eu sou girando. Muito ruim de. Assim, e a gente chegou no mesmo lugar, indo por outro lugar. Aí, a gente foi parar nos cantos com as casas lindas. Eu falei, Neto, vamos mandar a gente sair daqui. Porque parecia que um condomínio. Que acabou a gasolina, não foi? Gastaram toda a gasolina. Teve que botar R$50 de gasolina, porque não. Já tava. R$50 pra apelar chegar em casa novamente. Pra ver se se perdeu mesmo. Eu já tava com gasolina no carro, a gente foi pra ir voltar. Secaram a gasolina tentando chegar em casa. Agora eu já sei. Não, já. Porque eu falei assim, Neto, vamos voltar para o mesmo caminho da faculdade. Aí, Neto, pra que voltar pelo mesmo. Pra gente voltar pelo derby e normal, né? Aí, pra que voltar por lá? A gente pode passar pro outro canto. Aí eu. Aí acabou que a gente voltou pra minha faculdade pra conseguir voltar pra casa. Foi hilário. Eu pensei que eu sabia, mas no fundo... Foi hilário, gente. Não sabia nada. Não, e os dois... E foi muita burrice, porque a gente tava os dois sem internet. A gente tava os dois sem dados. Então... Foi um caso, gente. Foi muito engraçado. Foi um caos. É uma boa história. É pra mostrar história, que a gente é péssimo. Pra contar pros filhos. É pra contar, ó. Ó, o Rani tem história. Ó, não, o Rani botou. Quando precisar de agente de turismo em Recife, Jaboatão, Recife, Olinda e Cabo, me avisem. E adjacências, porque Rani conhece tudo. E o que ela não conhece, ela descobre. Não, né? Gente, tipo... Rani é aquela que... A gente chegou num canto onde... Nem pai, é, Rani é aventureira. Não, e o ponto é que a gente chegou num canto. Eu não fazia ideia onde a gente tava. Porque a gente chegou num canto que a gente ligou pro pai. O pai, a gente tá em tal lugar. Eu falei, um shopping, não sei o quê. Aí o pai falou, onde é isso? E pai sabe Recife tudo, né? E nem ele sabia onde é que a gente tava. Vocês, gente, já chegaram a se perder em algum lugar? Ou teve alguma coisa assim engraçada de vocês? Não, que louco. Eu nunca tinha me perdido desse jeito. Eu também não, né? Nunca tinha me perdido desse jeito. Eu acho. Porque eu me considero boa, assim, de direção, assim. Porque, gente, tipo, você me gira e eu sei voltar pro meu caminho. De jeito que não, né? Que é porque, dá o giro. Porque e... Recife é assim também, né? Não sei se é Recife porque a gente conhece menos. Mas é aquela coisa, você girou uma rua, você já acha que tá em outro país. É, errou. Você trocou uma rua, já não tá mais em Recife. É porque, não, assim, já peguei, é o contrário pra aquele, mim. Já eu peguei é o contrário viaduto, mim. Peguei o viaduto e disse, oxe, é por aqui. E realmente era. Pum, eia. Só que não era pra ter entrado antes, era pra ter entrado lá na frente. Rani falou, aí eu mãe, peguei, aí depois da segunda vez eu ia, aí passava, né? Era, entrava nós na frente. Eu, ah, agora eu sei onde é, eu entrava. Aí depois não sabia mais. Tá bem. Não, tá bom, não, se não, perdeu não, mesmo, não sabia. O problema mesmo. É que Neto sabia muito onde é que ele tava indo. Esse foi o problema. Tanto que se perdia. Neto sabia muito. Ele dava muita confiança. Então eu ficava tipo, ok, vou ver onde é que ele vai me levar. Porque ele falava com muita confiança. Eu já passei por aqui. Eu já. Aqui, ó, é só entrar ali. Aí eu tipo. Rani falou, mãe é especialista em se perder e perder as pessoas. Não, Rani, verdade. Já perdi algumas vezes com Dora, tendo certeza de onde estava indo.
e perdeu a gente várias vezes. Passei por isso, criancinha, passei por isso, adolescente. Dora, e, sua irmã. É. Me perdi várias vezes com Dora, tendo certeza de onde estava indo. Até a Marinha falou, agora coloque um aplicativo. Mas eu não sei o que aconteceu. Naquele dia eu acho que estava, sei lá. Alguma coisa. É muito louco, muito louco. É. Ó, oh, Carol, uma vez me perdi no centro de Recife e fingi que era paulista. Aquele sotaque puxando o R, pra não passar tanta vergonha. Pra dizer que era paulista, essa foi boa, Carol. Nossa. Eu, assim, eu não tenho tanta vergonha de pedir informação. Às vezes, eu não sei, eu tenho dias que... Teve uma vez que eu fiquei, quando eu tava sozinha... Foi a primeira vez que eu fui na faculdade. Que eu tinha, eu não sei. Era, a faculdade era no centro, antes dessa, não foi? Foi na. Foi. Foi era, era na Boa Vista. Não, como era o nome? Joaquim Nabuco. Olha, minha faculdade. Como era o nome da faculdade? Joaquim Nabuco. Aí eu tive que achar onde é que era o Parado do Homem. Era muito difícil. Era, isso era verdade. Gente, onde é que. Até hoje eu fico tipo. Eu acho que eu. Sei lá. Era difícil. Aonde o ônibus. Dos estudantes. Porque o ônibus falou, não é isso. É o que o ônibus falou. É, eu paro aqui. Aí, ok. Aí eu fui lá e não era. E, tipo, ele não passava por lá. Ele me disse, o motorista me disse o lugar errado de onde passava o ônibus. Então eu tive que, de alguma forma, achar o lugar certo de se parar o ônibus. Aí foi louco. Eu já me perdi. Mas aí eu não tenho, assim... Quando eu sei que é, tipo, eu preciso, eu não fico com vergonha. Mas eu tava com o neto de carro. É. Aí, tipo... Eu já me perdi, de uma forma que perdi a direção. Se paudade era pra direita, se era pra esquerda. Isso na adolescência, viu? Me perdi e fiquei... Tá ótimo. Fiquei numa parada e achando, aqui tá indo pra. Vai pra Paudalho ou tá indo pra outro lugar? Não sabia a direção que eu tava indo. É louco. Mas agora já sei, viu, gente? Agora eu ando direitinho. Né, agora com o tempo você fica tipo, ok, de boa. É. É questão de costume. É costume, é. Dependendo de você me deixar de Paudalho, não sei como voltar pra casa. Como? Dependendo de me deixar em Paudalho, não sei voltar pra casa. Se me deixar no outro dos irmãos, acabou. Alguém tem que me buscar. E até na primavera, em algum lugar, não se é, me deixar. Primavera é muito grande. É muito grande. Muito grande. Se me deixar, vai ser difícil. Tem que estar com o celular carregado pra ligar, pra ver alguém me buscar. Não, é isso, a gente é péssima de direção. Aí tem a Marinha. Gente, há pouco tempo, eu e Nena, mamãe, Michael e Rodrigo, era pra ficar em Passiri e quase paramos em Caruaru. Jesus! Anne, manhã levou meus filhos pra escola e na hora de voltar com eles, ela inventou de ir por outro caminho e fez os meninos andar cajueiro seco e prazeres todos. E até hoje os meninos não vão mais por ela. Dora tem dessas coisas. Por isso que, assim, se eu sei um caminho, eu acho que Neto e Painho é mais assim, é diferente de mim. Eu sou assim. Se eu sei um caminho, eu vou naquele caminho. Ah, tem um caminho mais rápido. Eu não, eu sei o meu caminho. Eu sei que se eu for por esse caminho, pode demorar mais, mas eu vou chegar. Então, eu vou seguir o meu caminho. Que foi isso que a gente tá falando. Eu sei, eu sabia ir da faculdade, então era de lá que eu ia. Mas Neto, não, mas eu tenho um caminho pra aqui, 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 aqui é mais rápido. Aí se eu for por aqui, você... aí a gente se perde. Eu queria ir por Casa Amarela, mas deu errado. Não, foi uma loucura. Mas é isso. É, quem mais? E, assim... Falando em faculdade. Vocês já foram... Posso falar ou a senhora quer... Fale, fale. É a mesma coisa. Porque na Casa Amarela a gente já saía no Caxangá. Não, eu tava nessa. Acabou, Neto, mas tu te perdeu. Acabou. Se a gente tivesse por Neto, você ainda tava lá. Eu tava lá, ainda procurando. Ó, oh, quem deve ter muita história desse tipo é a Tia Vera. Eita, cadê a Tia Vera? Verdade. Não veio hoje. Verdade. Mas voltando, falando em faculdade. Gente, você acredita que a minha faculdade... É, eu não vou dizer o nome. Mas se quiser, é só ir no meu Facebook, que eu acho que tem marcado. É, voltou as aulas presenciais, as aulas práticas que ainda faltavam. Tem noção, gente? Em plena pandemia. Pois é. Voltou as minhas aulas práticas. A economia tem que continuar, né? É, pois é. Porque vocês sabem, mas eu sou na... Vocês sabem não, talvez o povo saiba. Algumas pessoas não sabem, mas eu faço faculdade, uma faculdade particular. Eu tenho bolsa nessa faculdade particular. Aí, aí eu penso, né? É óbvio que isso é para não perder aluno. É. Para o povo não reclamar de estar tá pagando sem ter aula, né? É. Aí... Ó, o Gu entrou, Romilton. Boa noite, Gu! Boa noite, Gu! Tem história dele. É, Romilton. Mas teve a vez que eu fui com raiva para o Cordeiro para tirar os meus documentos. E Rani quase me deixava a gente na metade do caminho. Nossa. A senhora tem muita história de a senhora deixando as pessoas. Não, de deixar as pessoas. Eu já falei aqui, né? Que eu sou assim, eu sou meio apavorada com a noite.
No Recife, todo, acho que ninguém sabe grande, disso. Qual cidade grande? À noite, eu morro de medo de andar. Na verdade, sinceramente, sendo mulher, agora você tem que ter... Agora em qualquer lugar. Agora em qualquer lugar. Né? Porque antigamente, tem dizer, interior, não estou segura, conheço todo mundo. Agora não é mais assim, né? Não é. Mas teve uma vez que eu fiz uma... Aprontei uma com uma amiga minha, que até hoje eu... Ela deixou de ser minha amiga. Eu fui com ela para Recife. Ela ia pagar uma conta em uma... Pagar o cartão dela em uma loja. E eu ia pagar em outra loja. Só que nesse meio tempo, entre as lojas, a gente ia ter que descer na Caxangá, porque eu ia levar uma impressora para consertar. Ela disse, tá, eu vou contigo, e a gente desce na Caxangá. Isso tudo de ônibus, né? De ônibus. Descemos na Caxangá, levei a impressora para consertar, fiquei meio enjoada, que andando de ônibus eu enjoo, que é uma de coisa. De carro, Sara, enjoa. Enjoo de qualquer jeito. Eu sou complicada, gente. Mãe é então, muito fresca. Ah, então, dei uma enjoada, fiquei passando mal um pouquinho. Ela, não, a gente fica aqui um pouquinho, bebe uma água, respira. E ela cuidando da senhora. Cuidando de mim. Pegamos o ônibus novamente, fomos para o centro da cidade. Chegando lá, ela tinha que pagar uma conta na Riachuelo. E eu tinha que pagar uma conta na C&A. Mas vamos direto, vamos logo na Riachuelo, porque a dela era mais rápida. Chegando lá, ela falou, nossa, começou por aí, né? Tá muito grande falando a fila. Não da loja não, para não promover. Ah, é, já falei, tá falado. Tá muito grande a fila. Como se ela precisasse da promoção da gente. É, isso aí é Riachuelo. Tá muito grande a fila. Só que essa minha amiga, meia cheia de estripulinha, falou, tem problema não, vou dizer que eu tô grávida. Empinou a barriga e ficou na fila de preferencial. Vamos aí, rapidinho. Vai. Eu fiquei na dúvida, será ela? Ela empinou a barriga e disse, eu vou dizer que é sou preferencial. Gente, se é uma coisa que eu não consigo fazer, é burlar nada. Não, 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 não. Fura a fila, não é comigo. Esse tipo de coisa, primeiro que eu tenho vergonha. E segundo que eu acho totalmente errada. Eu saí de perto dela, né? Sentei lá. Aí quando a moça do caixa falou, moça, é só preferencial, viu? Ela falou, mas eu estou grávida. Moça, a gente aqui só se for a partir dos 6 meses que está mostrando a barriga antes, né? Como é? Quer dizer que antes dos 3 meses é de risco, vocês não atendem. Depois dos 6 meses, pode. Eu vou ficar na fila. Nisso eu falei, ai, fulana. Meu Deus. Foi. Eu falei, fulana, vamos fazer o seguinte. Eu vou pagar minha conta e tu fica aí. Depois eu volto ou você vai para lá. A gente combinou de trocar, né? Ou ela ia para lá, eu vinha. Quem terminasse primeiro ia encontrar. Moral da história. Fui para outra loja, paguei e fiquei esperando ela lá, porque eu achei que o dela era mais rápido, já que ela estava... Já que só ela moral tava... da história, né? Não, os meninos falam assim, moral da história, mãe, é finalizar, e eu continuo. 10 horas depois, ela ainda está na moral da história. Quando eu vou... Ela estava demorando, eu falei, então vou ter que ir até ela, né? Fui, isso já estava à noite, já eram 6:30. Fui morrendo e de medo. E faz muito tempo, né? A senhora era muito mais nova. Faz uns... 20 anos. Não, 20 não faz não. 15 anos. É, eu era viva. Não, menino, vocês já tinha uns 12 anos por aí. Não, tinha morrido hoje. Aí, sim, sei que eu fui procurar ela. Chegando lá, eu não encontrei, mas já fui morrendo de medo, né? Cheguei lá, procurei no andar que ela estava, não encontrei. Voltei, quando eu cheguei na frente da loja dela, eu disse, ela já foi embora. Atravessei, peguei um ônibus para Caxangá e disse, eu vou ter que ir embora, ela já foi embora e me deixou. Ela não tinha levado celular. Quando eu vou chegando em Guadalajara, Edmar me liga. Raquel, tu estás aonde? Eu falo, estou em Guadalajara, chegando em casa. Fulana, já dizia o nome. Fulana, tá na frente da C&A, te esperando. E ligou para mim do orelhão, dizendo que tá lá te esperando. Ai, meu Deus. Moral da história, os filhos dela tinham ficado aqui em casa, né? Quando ela voltasse, ela pegava. Moral da história, ela chegou arretada da vida. Eu cheguei umas 7:30, ela chegou umas 8 e pouca. Arretada da vida comigo, quando eu deixei ela pelo caminho. E foi isso. E a amizade acabou. Que horror. Foi não. Continuou a amizade. Enfraqueceu. Ó, Rani, aqui vai voltar as aulas dos meus filhos, mas não vou levar eles. Assim, começou as aulas presenciais, aqui voltou as aulas práticas da minha faculdade, né? Voltou as aulas presenciais hoje. Só que eu expliquei. Eu fui nos meus professores e falei, professores... Minhas duas professoras. Professora, sou do interior. Sou do interior, professora. Não dá pra eu ir. Fui naquela, né, gente? Vocês sabem, né? Fui naquela, aí elas, tudo bem. Eu vou mandar pra vocês. Aí eu não preciso ir, né? Vai fazer em casa. Vou fazer em casa as atividades. Eram pra ser feitas. Mas, gente, tanto que hoje era pra ter 20 pessoas. Só foram duas. Sem contar que eles querem que a gente vá pro Marco Zero.
Aí, tipo assim, mas tudo bem, né? Tudo bem. É complicado. Muito complicado. Tinha 20 pessoas. Era pra ter Marinha 20 pessoas. Marinha falou coisa. Foram aqui. Duas. Eu vou ler o resto amanhã. Eu vou ler o resto amanhã. Boa noite, Júnior. Eram pra ter 20 pessoas, só foram duas. Aí amanhã falou, esqueceram zero. Era pra ser 20, foram duas. Não, foi 10%, velho. Sei lá, poucos. Ah, aqui, ó. É 10%. Romilton. E logo quando a gente veio pra Prazeres, aí manhã disse que sabia onde era, a gente pegou o ônibus do lado contrário, em vez da gente parar no Arreiro. Areeiro. A gente. Não sei ler. A gente acabou voltando pra Prazeres. Aí aqui, Rani. Eu, quando perdi Gu, ainda morava em Paudalho, mas agora tiro os lugares de letra. Wellington, dali na trola. Boa noite, Wellington. Boa noite, Wellington. Juninho, quem tem diabetes pode ser. É o ex-dono do gato. É o ex-dono do gato. O gato está ótimo aqui, só queria dizer. Não tanto assim. No cachorro da gente não está tão bem, mas o gato está ótimo. Juninho, quem tem diabetes pode sair, que o docinho chegou. Cadê Vânia aí para saber desse docinho? Marinha, às vezes eu fiquei uma vez eu fiquei paralisada em plena avenida Conselheiro Aguiar, os carros passando e buzinando, achando que eu queria me suicidar, e o povo do outro lado da calçada, todos apavorados. Que mico, gente, nem gosto de lembrar, que me dá tremedeira. Nossa. Daniele, passada com a senhora. Romilton. Faço mais não, eu fico. Eu madrugo lá, mas não volto mais não, se é minha amiga. A senhora só deixa eu, né, manhã? A senhora, se vê alguém estranho, não faço deixa mais não, não faço mais não. Eu tô aprendendo agora, que isso é feio. Romilton, agora teve uma vez que a gente alugou uma casa lá em Gaibu. Aí no dia de ir, acabei perdendo o lugar da casa. Aí ficou eu, Tati e os meninos ligando pro cara da casa pra tentar identificar onde a gente tava. Meu não. Deus. Júnior falou, boa noite, gente bonita. Boa noite, Júnior. Ele falou, cheguei um pouco atrasado, mas com certeza cheguei para ganhar os prêmios de hoje. E, carro, Júnior? Moto e eletrodoméstico. As brincadeiras terminaram, viu, Júnior? Aqui a gente já tá gostando, bate-papo. Chegasse atrasado. Vai ter um sorteio ainda? Vai ter sorteio? Tem sorteio? Tem máscara. Hoje tem, mas você já pode ganhar máscara. Carros, motos e eletrodomésticos para você que nos acompanha. Que compraram no Mercadinho dos Lira. Mercadinho dos Lira. Neto tá com essa mania de falar, como é, Neto? Número, como é? Número. Numerito. Do negócio que teve na Luna. Foi que eu perdi R$1.000. Ai. Quer dizer, perdi pra ganhar, né? Carol falou alguma, não, pera, alguma coisa. O Wellington botou, vou visitar meu filho aí daqui a alguns dias. Aí botou uma carinha assim. Cadê? Tá ali embaixo. Carol, fala uma coisa sobre isso, ele ia falar, Neto, mas ele é teu amigo, fala. Okay. Fala assim, ó. O quê? Pode. Não pode. Eu sei que se levar ele volta, porque ele gosta muito de mim. Tem que levar ele no saco, né? No saco. Não! Carol, meu bebezinho, Carol. Eu gosto tanto do meu gato. Carol, tá eu estava. Comida. Hã? Roubando comida? Roubando comida. Roubando a comida de Kika, que é a nossa cachorra, por isso que ela tá estressada. Cima da mesa também. Nossa. Carol, eu estava grávida e tinham apenas 2 idosos na minha frente. A fila normal é enorme, foram todos atendidos e aqueles 2 idosos continuavam na fila. Eu já estava estressada e ainda um rapaz que tinha um defeito no pé inventou de furar a fila na minha frente na hora que finalmente o idoso da minha frente saiu. E a atendente queria atender ele primeiro que eu. Minha gente não prestou. Deixou bem claro que não existe preferencial de preferencial. O resto você já imagina. Verdade, preferencial de preferencial. Hilário. Eu já fiquei em fila preferencial por engano. Não vi que era preferencial, só que a fila estava um pouco menor que as outras. Ah, tá. Não prestei atenção e tô eu lá. Logo eu, que gosto tudo politicamente certo. Tô eu lá. Aí daqui a pouco, quando eu vejo o rapaz que estava bem na minha frente, a moça falou, moço, aqui é preferencial, viu? Aí o rapaz, por que não avisou antes? Não sei o que, só que estava lá a placa, né? Aí eu, vou sair por aqui, definir. Você devia ter ficado, você não reclamou escuta, com a senhora? Não, o rapaz saiu reclamando, com a fila dele, com o carrinho dele, reclamando que devia ter avisado, sendo que a placa estava lá. Quando eu vou fazendo a mesma coisa com a minha, saindo, a moça falou assim, não, moça, pode ficar, que as suas compras é menos, pode ficar. Oxi! Aí eu volto, só que tem 2 velhinhos na minha frente. Aí os 2 velhinhos passaram, quando eu vejo tem 1 velhinho atrás de mim. Eu não ia passar na frente. Maria! Eu disse, passe, senhor. Aí saiu passando todo mundo. O velhinho passou. Daqui a pouco outro velhinho, passa, senhor. Oxi. Daqui a pouco passou, disse, sabe que mal vou sair dessa fila. Você é louca, não. Eu não. Estava
tava na preferência. Mas a senhora, ela deixou. Ela deixou, mas ela não tem direito. A senhora, isso aí já foi o abuso da boa vontade da mulher. É verdade, a senhora abusou a boa vontade da mulher. Ela falou, tô deixando essa mulher passar, ela botou no pão. Não, mas tinha senhor, eu deixei o velho passar. A senhora tinha realmente pouca feira? Mais ou menos. No final das contas, eu saí. A errada foi essa mulher, manhã. No final das contas, eu saí e disse, moça, eu vou pra ali, tá? Já tava aqui. Não fui. Ó, o cara falou, tia Kel falou de fila preferencial, eu lembrei desse episódio. Foi ótimo. Mas não é, nossa. Eu amo preferencial, isso é engraçado. Aí, Rony, Gu também tem o dono de se perder, porque ele foi ver o terreno com o rapaz que compramos. E quando fomos com o Gu, ele não lembrava mais onde era. É de família, então, porque família. Ó, impossível. Impossível lembrar. Se eu for só uma vez, impossível. Agora tem gente que tem uma facilidade, né? Não, eu aprendi uma técnica. Eu tento procurar ponto de... Enquanto eu vou no caminho, eu procuro ponto de... Que eu possa lembrar. Tipo, eu passei por um prédio não sei o quê. Não, mas não tipo um prédio. Tipo, a loja tal. Uma loja tal coisa. Aí agora eu passei por uma loja tal coisa. Não assim muito... É uma boa técnica. Não, eu sempre assim. Eu faço meu caminho. Tipo, eu tenho que passar por tal coisa. E aí tal coisa. Aí tal coisa. E tal coisa. Eu chego lá. Eu faço isso, entendeu? Pra tentar lembrar. É, e aí? E vocês já foram confundidos ou confundiram alguém já, gente, com... Assim, alguém que vocês acharam que era conhecido e não era? Ou confundiram vocês com alguém? A senhora acontece tanto isso com a senhora? Não, às vezes acontece. Eu já fui confundida com alguém, só que... Eu nunca confundi ninguém, porque se eu não tenho 100% de certeza que é a pessoa, eu prefiro não falar. Mas o pior, quando a gente acha que conhece, a gente dá um sorriso, só que a pessoa não conhece a gente. A pessoa continua séria, a gente sabe que não é a pessoa que a gente conhece. Já me confundiram. Foi assim, eu estava numa loja, uma senhora chegou e falou, olha, tudo bom, tudo. Você é irmã de Raquel? Eu falei... Não, eu sou Raquel. Não, mas não é você, não. É Raquel que trabalha comigo. Você parece tanto com a irmã dela. Ah, tá bom, então. Não era eu. O que já aconteceu? O pior disso é quando você, assim, acha que a pessoa tá confundida. Mas porque você não conhece a pessoa. Já aconteceu isso comigo pouco tempo, no ônibus da faculdade. Que eu sentei do lado de uma pessoa e ele, assim, me tratou como se ele me conhecesse. Mas eu não fazia ideia quem ele era. Mas eu senti assim, que eu deveria saber quem era. Mas eu não fazia ideia. Então ele te conhecia, tu não tava aí conhecendo ele. Aí que tá, ele. Depois eu descobri que eu conhecia. Mas que eu não lembrava. Aí eu fico tipo... Ah, é muito ruim quando alguém fala com a gente não lembra. Não lembra a pessoa. De onde conhece aquela pessoa. E tu, Neto? Qual a tua experiência? Eu sinto que Neto é tão de boa com tudo, que mesmo que ele passe com essas coisas, ele fica tipo... Eu já aconteceu de eu confundir uma pessoa... Eu não falo pelo nome, né? E aí, tudo bom? Eita, a pior coisa. Só que a pessoa me conhecia. Ai. Ainda bem. Ai, Neto, não sei o que. E aí, velho? Não sabia nem quem era. Nossa. Mas chamar a pessoa pelo nome errado é horrível. É horrível. Né? Chamar. Nossa. Pra mim, não, né? Porque pra mim, se me chamou de outro nome, todo mundo sabe, né? Que eu atendo e tudo bem. É, como é? Dona Rejane. Me chamou. Ele parou de me chamar de Rejane. Foi agora ele chamou de Raquel. Agora assistiu a live. Eu acho que ele escutou a gente. Não, eu acho que uma vez eu fiz isso, não foi? Ele chegou lá, chamou a Rejane e eu fiquei gritando lá, Raquel, Raquel. Foi. Pra ele saber que era Raquel, seu nome, tá? Eu não me importo com isso, não. Pode me chamar do nome que quiser, que tá tudo certo. Romilton, quando eu perdi a gente lá em Gaibu, Tati ficava perguntando se aí sabe onde é. E aí, sabe onde é? Eita, porra. E não mais... Mas calma, menina, que eu já nasci aqui, conheço tudo. E é horrível quando a gente tá perdida e alguém fica... Tá perdida, é? Já tá sabendo onde é? É horrível. Ó, Rani, manhinha confunde e ainda chama pelo nome. Will, mas tu parece mesmo com o Andrew, pô. Não, ele tá botando, me confunde direto com Andrew Ryan. Oh. O filho de André. Quem é que... Posso falar? Que nome americano? É. Não, que nome americano? É. Ele deve ter demorado muito pra aprender. Tem um cabelão. Ele deve ter demorado muito pra aprender o nome dele. Eu sempre penso isso quando eu vejo uma criança com alguém, com qualquer ser humano, com um nome muito assim difícil. Uxa, eu penso, será que essa pessoa aprendeu o round? Eu quero saber quando é que problema. Oliver vai aprender a falar o nome dele. Não, mas não é difícil as letras. O ruim é como tem, quando tem W, Y, Andrew. E daí por diante que você Andrew. Confunde tudo. Aí vem.
Andrew, que é Marinha. Eu saí de Cajueiro para descer em Joana Bezerra, mas preferi ir para a estação Recife, porque o metrô estava vago. E sentei no assento preferencial e dancei. Não é horrível quando você, tipo, só tem um assento preferencial, você sente e fica tipo, por favor, não entre ninguém. Não entre ninguém, por favor. Aí... Tem uma cliente... É, Carol, tem uma cliente... Uma vez eu sentei no preferencial sem querer uma vez e não sabia que tava lá e tinha um... Tinha gente que precisava, não sei quem era, se era idoso. Aí eu, eita, pô, eu não sabia, né? Não, eu nunca sento, eu sempre percebo que é preferencial, mas aí quando eu sento, que é o único que tem, aí eu fico, não acredito que se chegar alguém eu vou ter que levantar. Não, povo, não entre ninguém, por favor, velhinhos, fiquem em casa, por favor, pessoas grávidas, fiquem em casa, que eu preciso dessa minha cadeira. Cadeira tão esposa, essa cadeira tão importante pra mim. Não, e Vera? Tá dizendo para as pessoas que... Fiquem em casa. Fiquem em casa. Vera, minha irmã, já levantou, tava super cansada, vindo do trabalho. Essa já super contou, cansada, não? Não, contei pra tu. Ah, foi? Foi. Vinha super cansada do trabalho, né? Sentada, querendo descansar, e de repente uma mulher em pé, perto dela, ela olhou e disse, uma grávida, caramba, tem que dar o lugar, levantou, disse, sente, moça. A moça era mais nova que ela, mas estava grávida, né? Sente, moça. A moça sentou, e depois que você sentou, aí falou assim, por que você me entregou a cadeira, moça? Ela, quer dizer que essa peste não estava grávida, não? Ela, não, por que eu não estou? Você deve estar mais cansada que eu. Ela, obrigada, porque eu não estou com problema nenhum, não, viu? Estou bem. Aí, Vera, ah, tá bom. Vera saiu até lá, se reclamando da vida. Carol, tem um cliente minha que desde a primeira vez que me comprou me chama de Aline, minha irmã. Ela já fez vários pedidos a mim e continua me chamando de Aline. Ainda tenho encomenda dela para entregar e ela sempre me chama de Aline. Ainda não tive a coragem de explicar que a Aline é minha irmã. E quando passa muito tempo, você não pode. Fica muito ruim de você corrigir você, a pessoa. Corrigir, fica chato porque não avisou antes, né? Eu tenho duas pessoas que me chamam pelo nome errado. Um irmão de Naura. Me chama de Gustavo. Tu tem cara de Gustavo? Pior que tu tem. E outro é o marido de Raquel, que me chama de Isaac. Isaac. Nossa. Que louco. Eu não, eu sou de... Eu falei isso hoje de manhã. Qualquer coisa que eu vejo que pode gerar uma bola de neve, eu corrijo logo. Pra não, assim, não passar pela vergonha da pessoa descobrir ou coisa assim. Eu vou deixando, deixa pra lá. Não, eu tento cortar o mal pela raiz o máximo que eu posso. Vamos ver aqui, pessoal. Daniele, toda hora as pessoas me chamam de Rafaela, minha irmã. E geralmente estou em algum lugar e os alunos dela ficam me olhando triste porque... Eu não falei primeiro. Aí a mãe fala, ela pensou que era tia Rafa. Nossa. É bom assim que eu tenho irmão. É, eu tenho irmão, mas eu tenho assim. O povo só conhece, tipo, eu e neto. E aí ninguém tem como chamar a gente de nome diferente. É verdade. Só a gente. É, só mãe. A mãe chama a gente pelo. É, eu chamo ela. E Giovana fala, mãe, foi a senhora que deu o nome a gente. Eu chamo Giovana de neto. Ô neto. Ô neto, mano. Neto... Mano, Kika. Ô neto, chama mano. Kika, Giovana. Verdade. É. Eu chamo o neto de Kika, Giovana de Kika. Não, é. E assim vou trocando. Bora. Disse manhã fui passar uma tarde na casa de alguém. Ela volta chamando pelo volta nome chamando todo. Pelo nome da galera. É, chama o nome todo, é. Aí, Rani, Gi, eu aprendi o meu rápido, só não gosto de ninguém fale meu nome. Rani, aí é. A Rani falou. Rani falou, Gi, eu aprendi o meu nome rápido. Só não gosto de ninguém fale meu nome. Rona. Não, gente, eu já não falei nada. Não, é Honey, aqui tem cheiro. Honey. É bom que Honey. Se você botar lindo. O A pelo O, fica Honey, que é mel. É. Hã? Honey, eu acho lindo, Honey. Eu também. A minha Honey Baby. Aqui. Júnior. Uma música de quem? De Gal Costa. Gal Costa. Juninho. Eu nunca chamo Juninho barato. De Juninho, só que aí eu leio o nome dele e fico Juninho. Juninho, o cara já me confundiu com o Neto, filho de Edmar Lira. Aí respondi, queria eu ter o cabelo que ele tem e ser namorador feito ele é. Ah! Esse Juninho achou que conversa. Quem me dera. Eles são bem parecidos, idênticos. Bem igual. Mas aqui os dois brancos. É. Só isso. Aí eu pensei, os dois brancos, aí não chegou nada mais. Os dois da mesma altura. É, ou, oh, né, tudo no tamanho de Júnior. Oh. Mesmo tamanho. Marinha. Galego. É. Marinha, uma colega... Cadê tu? Marinha? Cadê o teu? Aqui. Uma colega de escola que me encontrou depois de anos no fim da conversa disse, tá vendo que não esqueci de você, Maria da Conceição. Aqui, já chegou. Aqui, nossa. Eita, não chegou esse aqui pra mim, não. Foi, e o de Uta, de Wellington. Ah, disse que... não chegou, não. Que louco. Esses dias me chamam. Me bloqueou, Wellington. Estão me chamando de Kelvin Duran.
Vida não tá fácil. Não tem identidade pessoal. Nossa. É, falando em Cabos Durão, tem aquele meme agora do pai de Cabos Durão, né? É, o pai de Cabos Durão. Vocês já viram, gente? Agu. O delegado, né? Hã? O Gu falou, Rani Nogueira até hoje ainda não sabe chegar no terreno. Ah. Tem problema não, Rani, eu sou assim também. Eu continuo indo no lugar e continuo errando o lugar. Ai, ai. É louco isso. Tem não, é, mas é isso. Adriana Guerra, se pronuncie e fala alguma coisa, Adriana. Por quê? Porque ela entrou, ela tá aqui foi? Assistindo e não está falando. Nossa, mãe, a senhora tá. Mãe, é que nem às vezes, mãe, eu falo isso pra ela, às vezes na live ela é que nem professora. Fica chamando a atenção da pessoa. Era isso que eu ia falar agora. Então, já passou mais na hora de live. Olha, gente, tem que fazer um sorteio ainda hoje. Tem que fazer um sorteio. Olha, Júnior. A máscara aí. É o quê? Que eu não sei. Deixa em homenagem ao dia. Nem manhã sabe, que lindo. Vamos começar, então, Neto. É, o ruim disso de nome é. Por isso que, aliás, isso é ruim da mão. Por isso que eu sempre faço isso. Se eu não tenho 100% de certeza que eu conheço a pessoa, eu tento não falar. E o ruim é quando você olha e você. Tipo, e os olhos se encontram. Aí você fica com essa pessoa. Você olha pra pessoa, a pessoa olha pra você. Aí você vira tipo. Aí você fica pensando, será que ela me conhece? É. E a outra pessoa também fica pensando a mesma coisa. Será que eu conheço essa pessoa? Hoje tem um kit adulto feminino e 3 máscaras infantis. Olha. Porém, eu vou fazer o seguinte, vou dar uma trocadinha, viu, Carol? Eu posso. Já que ela ficou como feminino, eu posso dar o masculino que eu tenho aqui? Como é? Não faz sentido. É o quê, rapaz? Vai falando, Neto, enquanto isso. Então, eu queria fazer os agradecimentos aqui à GM Soluções Informática, a melhor internet da região. Nós temos também salão. O quê? Nós temos salão Nina, cabeleireira. Um dos melhores estúdios de hair feminino, de corte de cabelo, novo visual. Tudo muito lindo lá para você que quer dar um tapa no visual. Tá aí, salão Nina, cabeleireira. Temos também. Deixa aí. Hã? Não, eu já faço o quê? Gente? Ô, Milton. Oh, Adriana Vieira, boa noite, família abençoada por Deus. Boa noite, Adriana. Você tem estoque aí também. Adriana, se pronuncia. Não, Adriana Guerra. Vieira. E Adriana Guerra falou: oi, amiga. Tá vendo? Oi, Adriana. Oi. É, quem quiser, gente, coloca a marca, fala tu. Quem quiser patrocinar, apoiar, contribuir com o nosso programa, é só você discar aí no seu telefone e ligar aqui para o número que está aparecendo aí do lado. Em algum lugar da tela. Acho que está aqui assim. Pode estar ali. Pode estar aqui. Cadê? Mostra aí. 9, só ligar 9494-3691. O quê? CD Estoque, também um dos nossos patrocinadores. Nosso aí. Ótimo patrocinador. Grande colaborador. Isso. É, Romilton botou assim. Pra finalizar, a gente vai fazer a nossa maravilhosa patrocinadora, né? Loja Dona Ceci. Dona Ceci. Sigam no Instagram, @lojadonaceci. Isso. É, a gente vai sortear um kit de máscara. Vai, é máscara. Um kit adulto feminino, que é com uma máscara e uma tiara, e 3 máscaras infantis. Um kit feminino, máscara e tiara, e 3 máscaras infantis. Ok? Vocês estão preparados? É o de sempre, gente. É para ganhar máscara, é muito fácil. Eu vou perguntar, fazer uma pergunta super simples. Qual é a melhor loja para você comprar máscara personalizada? A gente devia mudar um pouquinho, né? Mas hoje não. Outro dia eu penso outra coisa para mudar, viu, Carol? Hoje não, mas eu vou mudar. É, qual é a melhor loja para comprar máscara personalizada? Aí vocês vão ter que digitar. Loja Dona Ceci. Já vai colocando aí. Não envia agora, mas já vai colocando aí. Loja Dona Ceci. Eu vou dar um tempinho para vocês escreverem. Loja Dona Ceci. Vai botando. Loja Dona Ceci. Para ganhar, vão ser 2 ganhadores. O primeiro ganhador vai ganhar um kit adulto feminino com máscara e tiara. E o segundo vai ser 3 máscaras infantis. Júnior queimou a largada. Tem que esperar eu fazer a pergunta, Júnior. Espera fazer a pergunta. Deixa eu ver o que a Diana falou. Deixa aí, peraí. Deixa aí todo mundo. Escreve aí, tá todo mundo preparado? Vai logo aqui. Vou esperar um pouquinho. Não, eu vou falar. Eu vou ler todos os comentários depois, que aqui apareceu mais, eu vou falar. É.
Daniele, já ganhei a minha hoje, vou deixar para outras pessoas. Aí, ó, comprovando, porque a gente não mostra. A gente tem que fazer isso, a gente tem que mostrar os ganhadores, né? Isso, mas verdade. Todo mundo recebe, tá, gente? Não, Júnior, espera, Júnior. Vamos lá. Qual é a melhor. Neto! Qual é a melhor loja para comprar máscaras personalizadas? 3, 2, 1. Valendo! Valendo! Pode botar. Melhor loja para comprar máscaras personalizadas. Ganhei. Só digitei pra... Loja Dona Cecília. Vai te carregar. Isso, Júnior e Rani. Foi os dois ganhadores. Parabéns. E Júnior tá assistindo aqui mais uma vez pra registrar que ele ganhou. Tá vendo, Júnior? Um dia você ganhava. Um dia chega. Um dia chega, ele tá botando muito, ele deixa muitos alvos. Ele deixa muitos, ele tá. Ctrl V. Tá no computador. Tá bom, a gente entendeu, Júnior. A gente entendeu que você quer muita máscara, Júnior. E que você ganhou, a gente entendeu que você ganhou. Ótimo, gente. Vamos aqui pros comentários. Vamos nos comentários muito que bom. Eu não li, pra finalizar. É, Carol falou, Tia Kel, delegada da live, porque a senhora fica chamando o povo. Você! É, vamos, minha gente, vamos falar! Eu falo que amanhã quer que vocês façam a live. Tipo, vocês o quê? Me diz logo, me entretenham. Cadê a história de vocês? Quero animação! É, Romilton, já eu tenho um vício de não lembrar a feição das pessoas quando falam comigo. Eu fico na dúvida quem é. Muito, eu não lembro, gente. Eu não. Por isso que eu nunca falo com a pessoa, porque eu nunca tenho certeza. Nunca, porque eu não lembro nem nome, nem rosto. Então eu prefiro me livrar dessa vergonha. Eu não lembro, não lembro. Tia Vera chegou agora. Ei, família a linda, Vera, boa noite. Beijo, Vera. Brincadeira hoje, tia. Você já mais teve a brincadeira antes. É, perdeu, viu? Tem que assistir depois. É. Mas não vai... É, pode... não sai, né? A gente tá terminando, mas ainda não terminou. É. Carol botou, Neto Merchan. Adorei. Sim, muito obrigada a nosso maravilhoso patrocinador, Loja Dona Ceci. Maravilhosa. Sigam no Instagram, @LojaDonaCeci. Guerra, Adriana Guerra. Raquel, você lembra quando a gente foi pra Santa Cruz do Capibaribe fazer compras e estava todas as lojas fechadas? Foi? Foi, verdade, tava tudo fechado. Tudo Mas fechado. Eu acho que era porque tava muito cedo ainda, não foi, Adri? Lembra aí. Eu acho que foi porque tava cedo. Nossa. Caramba. Acho que foi isso. Vocês abriram as lojas lá, foi? Eu acho que foi, a gente chegou cedo. Se eu não me engano, eu acho que foi isso. Ó, Adriana botou. Júnior colocou antes. Eita. Olha a polêmica. Júnior colocou antes. Ele colocou antes, mas aí a gente falou, ele colocou depois. Mas a Adriana Guerra que botou. Ah, foi. Olha, Júnior. Sempre fica nessa. Olha a briga. A gente vê, gente. Quem... Não se preocupem, tudo vai ser resolvido. A gente sempre resolve, a gente entra em contato com vocês. Não se preocupem. Não se preocupem. A gente sempre resolve. É... A Rani botou, gente, eu ganhei as máscaras. Tá vendo? Dessa vez ganhasse, Rani. Depois da confusão da semana passada. É. Ó, Júnior colocou antes. É, foi. Ganhei depois de Dica fez a contagem. Foi. É aqui, muito obrigada, família Lira. Amo as lives, Carol botou. Obrigada. Aí, Rani, aí vem a pergunta. Por que eu quero as máscaras? Porque é feita pela melhor costureira de Padalho e a melhor loja. Gente, a gente vai finalizando a live. Muito, muito obrigada por vocês terem participado da brincadeira, por ter participado da conversa. É isso. Foi ótimo. Não esqueçam de curtir. Que é isso? De curtir, compartilhar, de ficar sempre... Né? De ficar sempre aqui. Toda quarta-feira, às 9 horas, a gente volta, a gente faz isso, mais gente. Que a gente quer. Vocês sempre. Sabem que é uma live feita pela gente aqui e vocês em casa, né? É verdade. Se vocês não Sem tivessem vocês... aí, não seria possível a nossa live. Porque a nossa live é de interação. É um diálogo. É um diálogo. Verdade, então troca. Tem que ter vocês aí pra gente fazer, continuar com nossa live. É muito obrigada a todo mundo que fica aqui muito toda obrigado, semana. Obrigado. As pessoas que surgem Beijão novas, no coração sabe? De valeu vocês. Aí. Tia Marinha, na próxima live, a Dona Ceci vai sortear máscara e kit, calcinha bunda rica e Eita. Tiara de algodão. Oh. Adriana Guerra, mas tá de boa. A gente vai falar contigo, Adri. Quem quiser... A gente falou já. Já foi falado. Mas quem quiser colocar sua marca, souber outras lojas, outros comércios que quiserem, que vocês pensem, nossa, essa pessoa faz sentido com essa live, porque essa live é de família, essa live é de felicidade, de diversão, caso de também, entretenimento. Caso você... E caso vocês tenham interesse, tenham a sua marca, ou tiverem associados, ou parceiros, vocês podem também propor
uma live pra gente fazer, que a gente tá fazendo live com bandas e etc. Você que tem seu depósito de bebida, você que tem sua, seu açougue, sua churrascaria, sua galeteria. Galeteria. Ou qualquer coisa. Isso. Você pode procurar a gente aqui, que a gente tá fazendo live também. É, tranquilo. Gente, ou se você tiver interesse em patrocinar alguma live que vai rolar. Essa semana, live, evento, eu acho que né? Não tem live, mas na próxima semana, próximo sábado. Já teremos música aqui ao vivo. Temos live. No sábado, esse não, no outro sábado já temos live. É, ajudem a gente a crescer ainda mais, galerinha. Se vocês souberem de alguém, vocês pensem, essa pessoa combina com a live de Família Lira. Isso. Eu acho que vou falar com eles, será que eles não vão? Vocês vão ajudar. E se você quiser, estamos aqui sempre de braços abertos. Aí a Daniele botou, adorei. Obrigada. Ah, que bom, Daniele. Rani, amo as lives. Obrigada. Júnior, ganhei o quem mesmo? Fiquei até emocionado. Se Júnior. Gente, muito obrigada. Até quarta-feira que vem. Até quarta-feira que vem, gente. Beijo. Beijo.